Começando a chover, aí a turma daquela aqui, da torre, tava armando o... Lá onde que o passarinho tem a casa dele. Eu peguei e falei pro Daniel, irmão, falei assim, ó, hoje nós ganhamos mais 1,50 cada um. Que a turma tá lá desarmando lá, ó, e vai chover, a perua não vai subir aqui esse morro. Nós não ganhamos 1,50 não, serviu pra turma levar o nós. Eu só escutei que ele falou assim, pai, nós caímos. A hora que eu voltei em si, eu tava dentro do pronto-socorro. E você tinha quantos anos? Tinha 9 anos, 10 anos. Mas meu cabelo ficou pretinho. Arrepiou tudo. Só saía praça de sangue coalhada assim, ó. Pra boca. O médico chegou lá, o médico falou pro pai e pra mãe, falou assim, ó, se ele voltar, ele nasceu de novo. Que aqui não desse aí não volta, não. E eu fui e voltei. Voltou, mas ficou cicatriz? Oi! Apareceu? Esse aqui eu não posso pentear. É? Falei assim, ó, eu nunca vi aquilo não. Ficou um buraco bem no chão assim ainda. Pegou bem no canto da casa, assim, ó. Desceu com caibro, com viga, com tudo. Caramba. E entrou bem no vão na minha perna. No... Mas foi certinho a cicatriz, assim, no... O pai fala que veio até agora. Bem meio linho na cabeça aqui, ó. Ô Pezão, o pensamento seu ficou diferente depois do raio ou não? Você acha que não afetou nada? Ah, não. Não? Não. Cabeça não mudou nada? Não. Mas eu vou te contar a verdade. É duro. Assustou, né? Foi uma vez só? Só uma vez. Mas a turma ainda falou assim que de 7 anos voltar. Eu falei, mas então antes de chegar esses 7 anos, eu saí fora. Eu saí de lá de casa, eu falei, ó... Aí passou 2 meses, o meu pai pegou e falou assim, ah, então se você já saiu de casa, então eu largo do terreno. Daí largou do terreno pra outro. Ah, mas você saiu por causa do raio? É. E aí seu pai saiu atrás? Vendeu o terreno pra outro, mas é, daí tinha a torre, né? Eles armaram aquelas torres de extensão lá. Ah. A torre puxa os raios tudo. Sim. E quando caiu esse raio em mim, eles estavam montando as torres ainda. Uhum. O negócio, eu vou te contar a verdade, ele falou assim que o aparelho da torre tava no armado, ela foi daqui no portão, assim, da mão deles. Daí eu falei assim, ó, mas você, desse jeito, então não matou eu por muita sorte mesmo. É, porque Deus não quis, né? Não. Ô Pezão, vamos começar a nossa entrevista então. Vamos falar seu nome completo, como que é? Valdemir Raimundo. É, nasceu onde? É, em São José dos Campos. Mas nasceu na roça ou na cidade? Na roça. Na roça? Na roça. De parteira? Na parteira. Parteira. A data que você nasceu? 27 de 11 de 1062. Ô Pezão, você lembra como que era o lugar que você cresceu quando era criança ou não? Como que era? Era roça. Era roça. O que o pai e mãe fazia? É, tirava leite, roçava pasto, plantava feijão, plantava milho. Era terra deles ou era? Não, era de outro. Era de outro, é. Trabalhava para os outros. É, trabalhava. E você ajudava o pai e a mãe, não? Eu, quando foi, chegou no certo para frente, eu ajudava. E quanto que foi essa idade, você lembra, não? Ah, isso aí eu tinha que...
Sete anos. Até 9 anos. E antes o que você fazia? É, daí eu só estudava, né? Ah, você estudava? Não, é, eu estudava, né? Eu ia na escola pra dizer que eu estudava, né? Isso, eu ia na escola pra dizer que eu estudava. A hora que eu chegava na escola, que tinha um tarde ali da Guaçoca, ali chamava Mazico, ele alugava duas fazendas aqui embaixo, aqui, a hora que ele chegava no ar dali, ele dava um subir pra mim, eu não me importava com o professor da porta fechada, eu pulava pela janela. E sumia, porque ele lidava com gado. Ela falava pra minha mãe, você não entra aqui, ó. Eu ficava quietinho, falava assim, no outro dia eu chegava quietinho lá e ficava lá no meio dos alunos. Ela abria a porta da escola, eu morava por baixo dos alunos, tudo eu lá dentro da escola. Ela falava assim, mas não adianta nada, eu não dou nota, você fala, mas você não dá nota, mas eu tô aqui dentro. E você aprendeu alguma coisa, Pedro? Eu aprendi igual esses gatos, aprendi agora só caça-rato. Não, alguma coisa, eu leio. Assino o nome e tudo. Faz as contas certinho? Sei. Ô Pezão, quando eu perguntei o que você fazia antes, é assim, antes de você começar a ajudar o pai e a mãe, você brincava do quê? Ah, eu brincava, né? Juntava miserrado no mangueiro, jogava dentro do ribeirão e ia montar nisso. O serviço nosso. Não caçava passarinho? Não. Não? Não. Isso aí nem até agora eu não faço isso. Não gosta? Não. Você tem dó? Se eu ver o cara ali na estrada com a gaiola pegando passarinho, eu denuncio. Mas e caçar bicho grande, paca? Também não? Não. Eu não sou desse. Que tanta coisa que tem pra gente comer, pra que matar o coitadinho do bichinho ali no mato ali? Tá sofrendo lá. Deixa ele lá, ó. Ele tá vivendo na custa disso. Ah. Ô Pezão, você tinha irmão? Você teve irmão? Eu tenho. Mais novo, mais velho? 10. 10? É. A mãe? Um morto e 9 vivos. Mas você qual que é? Dos primeiros, dos últimos, do meio? Eu sou terceiro. Terceiro filho. Então você viu muitos irmãos seus nascer, né? Ah, vi. Como que era na hora que ia nascer? Ah, isso eu não sei, né? Não. Isso aí eu não sei. Você entendeu mal o que eu tô perguntando. Assim, eu quero saber como que o pai fazia. O pai não ia correndo chamar a parteira? Ah, ia. É isso que eu quero saber. O que você podia ver, o que que era, como que era. É isso. Como que era? O pai falava pra você ir pra casa do vizinho, falava pra ficar na... Não, o pai montava a cavalo e ia buscar a parteira a cavalo. Uhum. Chegava lá, dava o cavalo pra parteira e vinha embora a pé. Sim, pra ela chegar mais depressa. É. Chegava lá, a parteira cuidava, a mãe ganhava o nenenzinho. Aí o pai chegava lá, o nenenzinho, o filho já tinha nascido. E você lembra o que que eles falavam aqui? O que que eles falavam? Que ia nascer um irmãozinho. Eles falavam pra vocês. Porque tinha uns que não falavam, não. É. E você lembra a mãe fazer dieta, resguardo, essas coisas? Não? Ah, lembro. 45 dias. 45? E ela comia o que, você lembra? É, carne de frango. É sopa de fubá. E ela não tinha que ficar no quarto não sei quantos dias, algumas coisas assim, não tinha? A criança também. Você lembra isso? Sim. Ah, não. Isso aí é difícil, né? Porque você era novo, né? Era. Você tava falando de brincadeira, que você montava no bezerro pra jogar no rio pra ir montar em cima, né? Mas você não jogava bola? Não, isso aí não. Não fazia isso? Não. Mas assim, o aro, você não brincava com... Ah, rodar aro? Não, isso aí não era aro, não. Era pneu de carro mesmo, né? Rodava levava pneu. Levava no ar do morro lá e entrava dentro dele e... Você entrava dentro? E soltava por ele abaixo. Você entrava dentro do pneu? Quem era o mais pequeno, a gente colocava mais pra ver pular mais logo ainda. Nossa, mas isso é perigoso. Tem cada um tinha a cabeça pra outro, né? É. E não tinha o negócio de pegar aquela folha do coqueiro e escorregar também? Tinha. Fazia isso também. É que você tá esquecendo as coisas. Tem mais, né? Não, isso aí tem muito.
E fazer arte no quintal do terreiro do vizinho? Não. Não, isso eu não fazia. Não, não. O pai era muito bravo, não? Ele era. Era. Mas não era florzinho que cheirava, não. E a mãe? A mãe é pior ainda. Pior ainda? A mãe, a gente fizesse arte na escola, a hora que ela chegasse na casa, podia saber que os outros irmãos entregavam. Aí ela trancava no quarto, a hora que a gente ia trocar de roupa, ela falava, você mesmo que nós estamos querendo agora. E descia o rei? Ó, sem choro ainda. Era rei ou não? É, cabresto mesmo. Cabresto. Pegar o cabresto. Cabresto trançado, com couro e tudo. Com os metal, tudo? Tudo, não tinha. Nossa. Isso aí. Eu... Eita. Aí a gente pensasse bem, pra que a gente fazer reinação? Fazer reinação, chegava na casa apanhar, pra quê? Mas não, ainda tinha quantas vezes. Aquela, eu estudei ali na hora que a Pâmela, o pai da Pâmela mora com a mãe dela ali. Ali era escola? Eu tinha um rapazinho que morava lá naquela outra escola de lá. A professora pegava nós dois pro cabelo assim, socava cabeça com cabeça assim, pra nós largar a mão de brigar. E não adiantava nada. A hora que nós acabava a escola, nós já acertava as contas fora da escola. A professora falava, amanhã a sua mãe vai ter que vir aqui, ó. Se vocês não vier, vocês não entram. Aí eu ia quietinho pra casa, falava pros irmãos, ó, vocês não contam, se vocês contar, vocês apanham. Os irmãos não contavam, não, no outro dia eu voltava quietinho. E ficava igual um santinho lá no lado da escola. A professora ia lá abrir a porta da escola. Abri a porta da escola. E eu lá quietinho. Lá que eu. Lá dentro. Aí eu lá dentro. Ô Pezão, como que era a casa que você cresceu? Conta um pouquinho. Era casa de pau, era casa de tijolo? Era tijolo. Tijolo. E o telhado, como que era? De teia. De teia. Daquela teia de barro. Teia de barro. Mas aquelas redondadas assim? Como não, que era? É, não, é um que tem. Eu tenho, não é daquela. Aquelas casa. Quadradas, teia francesa, é, tipo? É. E o chão, que jeito que era? O chão era de contrapiso de jeito. Ah, era contrapiso de cimento, então. É. E vocês tinham banheiro dentro de casa ou não tinha? Tinha banheiro. Aí lá também eu tive um acidente. Nós plantava milho no artão, igual aquele cartão lá. Aí chegamos na casa, eu e o Daniel, irmão. O irmão mais novo que eu. Inventamos o lenço que a mulher amarra no cabelo, aquele de seda. Ele pulou pela janela, botou no latão de querosene. E falei assim, vamos fazer pinga cor. Mas só que ele era mais pequenininho. Falei assim, ó, se você não sabe, não tem Arthur, me dá aí que eu vou tomar. Se eu que você vai fazer pinga cor maior. Eu fui tomar dele, aquele negócio voou, cortou com o vento, o pedaço do fogo assim, ó, me caiu nas minhas costas assim, ó, mas pegou o fogo da cintura pra cima assim, queimou tudo. O outro irmão, o mais velho, sartou, esse que morreu, sartou pra janela, grudou na minha cintura, tirou só um pedaço daqui assim, e aqui, só a frente da camisa. A costa, o fogo grudou a camisa nas costas. Aí o pai estava na outra fazenda, trabalhando até que eu for chamar ele para ele vir. Daí foi no outro dia. Daí o homem que é o dono da fazenda, que era o Pedro Pereira, pegou e veio lá no carro e levou eu para Santa Casa. Chegava lá, o médico pegava com o tesourinho assim, puxava o couro assim, perguntava pra mim, tá doendo? Falei, não, que doendo o quê, rapaz? Doendo, tava na hora que eu tava rolando no meio do... Na pedra lá pra ver se o fogo pagava. Aqui não dói, não. Que a mãe tinha colocado manteiga, nata de leite, folha de bananeira, pra refrescar a queimadura. Ô, mas eu nunca vi um negócio... Como dói aquilo.
Falei, nunca mais, eu quero saber se você vai fazer pinga cor agora, nem cor, nem azul, nem nada. O que, que é pinga cor que eu não entendi? É que você, o negócio de seda, você põe fogo nele, você pinga, cada mais que você ergue ele pinga uma cor, o fogo pinga uma cor. O fogo pinga azul, pinga vermelho. Você falou da manteiga, da bananeira. Você lembra alguns remédios que a mãe fazia, que era coisa do mato, que ela usava, não? Não, o que ela colocou era folha de bananeira que ela esquentou na chapa. E a manteiga, a gordura do leite. Sei. Que é a manteiga. Uhum. Ela pegava e passava a manteiga no... Não, mas assim, para outras coisas, por exemplo, uma dor de barriga, ou... Hortelã. Hortelã, chifre de vaca. Ela raspava assim? Queima ele e raspa com a faca. Uhum. Não fazia leite ferrado, mãe não fazia? Vermelhava a ferradura, jogava dentro? Vermelhava e jogava dentro da vasilha de leite. Isso, com hortelã? Com hortelã e chifre de vaca. Pra que era isso? Pra matar bichinho, matar bicho. Bicha, isso, é. Mais algum outro remédio que você lembra que ela fazia? Não, não lembro. Mais não. E assim, tem umas plantas que o povo costuma usar, por exemplo, mato chimango. Você lembra sua mãe usando mato chimango? É, pra machucadura. Pra machucadura? É. Aí como? Batia ele assim? Batia, socava ele no pilão e marrava ele com sal. Mas quando era machucado aberto, então? Era. Piracá, desculpa, fala. Mas espremia assim, saía aquele escumo. Aquele dele, escumo, daí a mãe passava, marrava ele. Marrava, né? E piracá usava? Piracá não. Você conhece piracá? Conheço. Sabugueiro, conhece? Não. Não conhece? Não. Aquele gentil. Já ouviu falar esse, não? Não, gentil? Gentil, é. Diz que é um negócio amargo pra caramba. Não. Diz que dá pro cavalo... Pra garrotia. Porque lá eu já vi. Mas você viu o pai usar essas coisas? Não, eu já usei muito já. Vocês usavam? Usava pra dar pro cavalo, pra curar a garrotia, né? Uhum. Com o cavalo da garrotia, se não der esse remédio, mata ele, porque daí tampa a venta dele. E quando a picada de cobra, o mordida de cobra fazia o que, você lembra? E a picada de cobra tem injeção que aplica, né? Tem soro. Levava pra cidade então, né? Levava, não, a gente já ia no... Igual aqui em São Francisco, já, aqui no Craudei, a gente pega, compra o suor, já chega aqui, a gente marra na árvore ali e a gente mesmo aplica. Ah, tá. Não, mas eu tô falando na pessoa. A pessoa tem que levar na cidade. Tem que levar na cidade. Senão, se for calçamento que estiver precisando, a gente aplica, olha. Aplica também. Porque não vai, o louco, esperar ele chegar lá. Se vai ver que vai morrer mesmo antes de chegar lá, então né, já aplica. Já aplica aqui, né? Não precisa. E gado ervado, você trava ele ou largava? O que fazia? Não, gado ervado, o que a gente consegue salvar ele. Nós sabemos que não salvar a gente, já acaba de cortar a garganta dele, já tira o couro dele, aproveita a carne. Tá, mas quando dá pra salvar, que jeito que faz pra salvar? A gente aplica até isso. Injeção. Ah, mas é remédio comprado, então. É, comprado. Porque tem uma turma que dá terra de formigueiro. É, e couve. E couve? É. Então você conhece isso aí. E querosene. Querosene, couve e terra de formigueiro. E terra de formigueiro. Você já viu alguém fazer isso, não? Ah, lá onde o ex-patrão meu, era o pai dele, fez aqui no Vitor Machado. E deu certo? Deu. Deu, diz ficou que dá, Ficou cinco vacas, morreu. Tinha 8 vacas. Três vacas nós salvemos. Salvaram. 5 ficou dentro da peroba d'água ali mesmo. Era a peroba d'água seca, né? Foi. Era. Que o vento quebrou o galho da peroba d'água, murchou. Na seca não tem. Essa erva não tem que não possa, cara. É. Pegou na peroba d'água, na seca. Mas aí precisa beber água pra ficar ruim, né? Se não beber água, não tem problema. Ah, não. Mas isso é difícil, a vaca não bebe água. É difícil. Isso aí é verdade. É. Todo mundo tem que beber água. Não. Né? Falar em beber água, o que vocês comiam de café da manhã, de almoço, na janta, ou quando vocês iam pra trabalhar, o que vocês levavam pra comer? Ah, né? Eu tomava café e farinha. E o café seu, você é café de garapa ou era café doce? Café de garapa, de açúcar.
Então vocês tinham esse caçador, não? Tinha. Tinha. Um engenhinho. Ah, era engenhinho. É. Ah, não era aquele de madeira, não, grandão, não. Era engenhinho. Não, era. Engenho. Uhum. Daquele que a gente fazia sofrer mesmo. Até pra gente vir pra escola aqui, a gente tinha que picar 7 sacos de capim. Dessa altura assim, ó, pra tratar das 7 vacas, na mão assim, ó. Oh. Ah, naquela picadeira. É, daquela manual. Não tem esse negócio de picadeira de motor, não. Era manual. É, meu pai e minha mãe falavam, a hora que vocês picarem os 7 sacos, vocês podem ir. Do contrário, vocês vão ficar aí, ó. Tinha dia que nós estávamos guardando 10 minutos pra entrar aula aqui, nós saímos de lá de cima, 4 quilômetros. Certinho marcado no carro. Nós marcava. De lá aqui. 10 minutos, nós falávamos, nós vai de a pé, mas nós chega. A hora que a professora abrir a porta da escola, nós estamos lá. Não, mas vocês vinham igual um raio, então. Nós vinha que vão, ó, pra estrada fora, ó. Pra não perder a aula. Pra não perder a aula? Não sei, não sabe se é pra perder a aula ou é pra perder a merenda, né? Porque... Ah, porque tinha merenda. Ué, era doido, né? Porque, ué... Mas o dia que a merenda não era muito boa, a gente não ligava muito, não, né? Porque eu falava assim, ah, o dia que a merenda era boa, a gente falava... Aí tu fazia conta de ir, né? Não. E vocês trabalhavam pro pai e pra mãe? O pai dava algum dinheiro pra vocês, não dava? Não. Nada? Não, nós que tinha que dar dinheiro pra ele, né? Que não é lei, não é lei o pai dar dinheiro pro filho, o filho que tem que dar dinheiro pro pai. Ah, pode ver que a Pâmela dá dinheiro pro pai dela até hoje. Não dá, Pâmela? Ah, tem que dar, né? Olha lá, bebe, ó, meu irmão. Eu perguntei pra provocar você mesmo, que eu sabia que era assim. É. Você ficou então morando com o pai até que idade, ô Pezão? Eu tinha 10. Uns 12 anos. 12? E pra onde você foi? Eu trabalhei nessa fazenda. Nessa qual? Nessa fazenda ali que é do Inácio. Aqui perto? É. Então você saiu de lá da Guaçoca e veio pra cá? 6 quilômetros. Você foi fazer o que nessa fazenda? Tirar leite. Tirar leite. Trabalhou quanto tempo de retireiro lá? 14 anos. 14? Ah, mas aí eu saía, né? Eu entrava numa fazenda, saía. Foi até a 20 quilômetros perto de Caraguá. Ah, você ia trocando de patrão? Ia. Eu não parava num lugar só, né? Eu posso perguntar por que você não parava? Ah, não, é pra perguntar, ué. Eu bebia. Ah, você bebia. Aí eu bebia, nessa época eu bebia, né? Mas daí é o patrão que falava pra você sair ou não sei? Não, que... eu tinha essa de perto de Caraguá. Se eu soubesse que era daquele jeito, eu nem tinha ido. Nem tinha ido. Eu cheguei lá, o homem levou eu lá e não contou pra mim que era daquele jeito. Que jeito era esse? O terreno é uma ilha. Nossa. Só tem a frente livre. E a CESP queria tomar conta. Só que o homem tinha documento do terreno. Mas não adiantava nada, que eu acabava de entrar dentro de casa, a buzina do carro tocava lá, chegava lá, três policial de novo me enchendo o saco. Você demorou quanto tempo pra sair de lá? 6 meses. Nossa, você aguentou muito então, hein? Aí, não, as polícias não eram tanto não. A polícia não era pior. Aí começou à tarde, ia 3, 4 carros, tudo de fumeiro. Chegava ainda, botava o reformado em cima da mesa assim, falava assim, ó, você vai caça o peixe frito e serve nós aqui na mesa aqui, ó. Com cerveja e peixe frito, hein? Diga isso. Catar redondo ali, pescar, lidar e servir na mesa. Já viu que cada caboclo 38ão, deixei. Eu não vou fazer isso. Ainda aturei 6 meses. As polícias ainda eles gostavam, porque eu gostava, porque eu falei, é bom vocês indo mesmo, porque, ó. Que eu não. Aqui. Vocês estão vindo aqui, menos sossego de dia. Porque de noite eu não tenho sossego para dormir. Se vocês fizessem essa ronda de noite, que era melhor. Porque lá era a estrada igual a casa do Zé Padeiro. Eu morava igual o Zé Padeiro lá em cima.
Era o final da estrada. O Pezão, eu esqueci de perguntar, quando você trabalhava, quando você era criança, você usava sapato? Nunca. Não. Quando é que você foi calçar a primeira vez alguma coisa no pé? 24 anos. 24? É. Então seu pé era um couro, né? Quando eu pegava, tá lá o Flori e a mãe dessa menina aí, pra não dizer que é mentira. Eu varava qualquer mato, a virgem, descarte que homem carçado não varava. E será que seu apelido de pezão era por causa disso ou é porque pé é grande? Não, né? O pé meu o pé não também. É, o meu pé meu é 47. O quê? É, 47. Esse aí que a Nancy que mandou fazer? Esse aqui não, esse aqui é o João lá, aquele... Ah, é? Ele comendou que ele tem uma firma, a firma que ele trabalha, e ele pegou e encomendou, né? É que eu encontro fácil. Não, não acha fácil, não. Espera um pouco aí, que eu vai sei lá, que vai lá. Vou trazer um tirar. Essa botina é nova. Você não usou ainda? Não. Vai ter que usar. Ah, esse aí tá guardando pra ir na missa. Ah, esse aí você tá guardando só pro... Aí vem até com nota fiscal, ó. É. Vai bonito, hein? Butinona. Só que você tá deixando pra usar no momento especial. É. Não, ainda tem outra ali, né? A primeira botina... Vou acabar de contar a verdade. A primeira botina eu coloquei no pé. Nós fomos numa festa lá no Cafundó, da Senhora Santana. Eu, o Livino, o Guinho... um negão da Fazenda São Pedro ali foi lá, a pinga veio o negão levar o par de botina, Zerinho! O primeiro dia! O Levino acabou de dar um par de botina pra mim cedo. De noite o negão, eu fiquei bêbado lá, o negão levou o par de botina no meu pé. O cara tirar o par de botina no meu pé e eu não ver. Mas você tava desmaiado? Ah, tava, né? Você viu a pica, pai? É. Falei, ah, pra largar o quê? Você tava falando de pinga, desmaiado, e assombração? Você andava de noite aí? Ah, não... eu andava tudo lado, eu nunca vi assombração, não. Você não tem medo, então? Eu não. Eu não abuso também, né? Não, né? Não. Diz que tem ali pra cima do crowd, diz que tem ali, não sei. Diz falar que tem. Tem uma história do menino aí, o menino de ouro, o que é? Não, diz que ali tem sete no Via Preta, que tem bem naquela curva preta lá. Tem sete no Via Preta. Meia-noite certinho, ela sai na estrada e vai até lá no ponto de ônibus. Aí eu já andei muita. De primeiro eu saía daqui, ia tirar leite meu lá em cima, lá. Eu nunca vi. Eu nunca... Mas e a mãe de ouro? Ah, eu também nunca vi. Mas a turma fala, né? Até falar, fala, né? Fala a mãe de ouro e o menino de ouro. Mas teve gente que já viu. A Rosinha do Rubio já viu. Mas onde que viu, onde? Lá na Cachoeira. Ah. Vai ver que é a Pâmela que vê lá. Eu, ser, que... Vai ver que é a Pâmela e a turma fica falando que é mãe de ouro. Ah, se for de ouro, então o dia que você estiver lá, vamos ficar lá assim, ó. Quero ver se é mesmo, se é a mãe de ouro mesmo, porque assim, ó, a turma lá que dentro da casa. Não, lá no lado do Ardão também diz que vi uma pedra de ouro dentro do poço, mas. A turma fala que para ela não descantar, a gente tem que pegar ela e cortar o dedo pro sangue da gente colar nela. Mas quem é esse louco que vai fazer isso? É. Isso que eu quero saber. Quem é esse louco que vai ter capacidade de passar o canivete no dedo para cortar o dedo para o sangue colar na pedra para não deixar a pedra descantar? Eu não sou louco. Capaz que eu vou ser louco mesmo de eu cortar o dedo meu pra mim, só pra cá na pedra de ouro.
Não, eu não tenho coragem pra isso, não. Ô, Pezão. Oi. Você já casou? Já nunca não. Quis? Como que... Por que você nunca quis casar? Ah, não, bobeira, né? Bobeira? Ah, bobeira. Não vale a pena? Ah, não vale. A gente sozinho vale mais, né? Ah, mas nunca teve nenhuma que quis casar com você? Não. Não? Ah, não, já teve, né? Mas eu não quero, não. O que elas falavam pra você? Eu não falava nada. Não? Não, é como você sabia que ela queria? Ah, queria, né, mas... Do jeito que ela veio chegando, você já sabia o que era. É. Já caiu fora. Vai indo fora agora. A gente sozinho vive bem, né? Vive melhor. Aí vive. É. Já viu que você, ela começa, que a gente casa com uma, já começa. Ah, você, não dá pra nós comprar um carrinho, não. Aí, ó. Aí já dali a pouco já quer casinha melhor, né? Porque não vai querer ficar morando no mato. Essa Pâmela, minha Pâmela, era do mato, ela nasceu no mato, ó, ela não, ó. Escapou, né? Hoje mesmo eu já vi, ela já alcançou lá em cima. Ela alcançou lá em cima, já vinha vindo da praça, né? Ela falou assim, ó, que eu vou ficar aqui na roça com meu pai agora. Ah, nada, que eu vou é pra praça. E você já morou na cidade, Pezão? Não, nunca. Nem um minuto. Nem um minuto? Nem um minuto. Mas por quê? Eu não gosto. Desculpa não falar pra você, mas eu não gosto. Mas o que tem de tão ruim na cidade assim? Eu não posso ver barulheira. Barulho? Eu vou te contar a verdade. Meu pai morava na Vila Paiva, em São José. E... Ah, eu chegava lá pra dormir, lá vou te contar a verdade, ah. Eu mesmo com 50 e poucas pingas na cabeça ainda não consegui dormir. Beldo de tudo. Beldo e não consegui dormir com a barulheira. É barulho mesmo. Aí eu falei, ó, aqui não vem não. Tchau. Tchau, que eu tô indo embora. Ô Pezão, tinha rádio na sua casa quando você era criança ou não? Tinha. Tinha? Que pilha. O que tocava na rádio? Ah, música. Notícia? O pai escutava notícia ou não? Escutava. De vez em quando assistia uma missa. Hoje, o que você faz? Assim? Qual que é o seu trabalho? Eu roço pasto e cuido numa chácara lá em cima, lá eu molho as plantas lá, pé de laranjeira, árvore. Uhum. E tô roçando a braquiária lá. Roçando com roçadeira elétrica? Gasolina. Gasolina. É. Então, quando você era criança, já tinha braquiária ou não tinha? Não. Não tinha ainda, né? Não. Era só gordureiro? Era. E capim na pia também? É. O que você acha da braquiária? A braquiária estragou muito, né? Atrapalhou, você acha? Aquilo é agora. Se a gente quiser acabar com ele, não acaba mais. É mais difícil, né? É. E você assiste televisão ou não? É difícil. Mas você tem televisão? Tenho ali. E quando você liga na televisão, você vê o quê? Só pra me ver. Quando dá na louca que eu sei que o Brasil vai jogar. Então daqui a pouco você vai ver, porque vai ter Copa, né? Só. Só? Aí a Nancy ainda fala, Pezão, mas por que você vai pagar R$51,90 pra Sky ficar lá e... Falei, deixa lá. Ah, você paga a Sky? 51. Para os canais vão ficar abertos. Pezão, mas eu também eu tô com a Nancy, não tô entendendo por que você vai. Vai, pra ficar ali, vai. Uma hora você quer, né? Uma hora que eu resolver, tá lei, né? Para que o Brasil jogar. É, tá pago ali. Tá pago. Não é nem novela, nada, você não assiste não. Nada. Mas nem o jornal? Jornal? É, de jeito maneiro. É. Eu cheguei 5 horas da tarde aqui. Vocês não vê a casa aberta. Renanzinho falou assim, vai pro louco, você vai dormir essa hora. Porque eu falei, ué, amanhã eu, 5 horas da manhã eu tô acordado, né? Você dorme, escureceu, você tá dormindo? 5 horas eu tô na cama. E você dorme bem? Eu durmo. Mas você tem algum problema? De sábado pra cá eu não tenho dormido nada.
Me deu a crise daquela bronquite de mim. Ah, por isso tá tossindo aí. A Nancy levou eu sábado, meio-dia, pra São Francisco, eu vou te contar a verdade. Eu tava vendo que eu já ia pro outro mundo. Ô Pezão, e a cachaça, parou? Parei. Faz tempo que você parou? Oi? Faz tempo que você parou de beber? Faz 16 anos. É? Nunca mais? Nunca mais. Nem de menos, nem de mais, nem de nada. Nem cerveja, só Guaraná. E a saúde sua? Você toma algum medicamento, algum problema de saúde, não? Eu tenho. O que é? Eu tomo remédio de pressão, problema de coração. Mas você é muito preocupado, não, com as coisas? Eu sou. Mas como você dorme bem? Mas eu durmo bem, mas que 5 horas da manhã você pode chegar aqui que eu já tô. Eu fico andando aqui pra amanhecer o dia logo pra vir subir pra cima. Então, a preocupação minha é o do homem lá em cima. Se ele chegar, ele não precisa nem ele chegar ali. Que de São Paulo ele sabe o que tá passando ali. Ele já falou pra mim que você chega lá, primeira coisa, Pezão. Você me cumprimenta eu, hein? Dá um olho na câmera. Que você pode cumprimentar eu lá, ó. Que o meu celular tá do meu lado. Eu trabalhando do meu lado. Eu tô vendo você cumprimentar eu e a hora que você entrou e a hora que você saiu. Ô, Pezão, quando você não tá fazendo nada, quando já fez todo o trabalho, o que que você gosta de fazer? Vai dormir. Deita na rede ali, ó. Deita na rede? É. Se a gente tivesse chegado aqui, você tava na rede agora, não? Eu tava fazendo chiqueiro de porco lá em cima. Ah, é? É, mas não esquema não. Não vai fazer? Não, vou. Vamos lá depois, então? Pode ser? Só pra ver você fazendo alguma coisa, trabalhando? Vamos. Vamos lá. Porque senão fica só você conversando aqui. Mas antes de você ir lá, eu queria perguntar um negócio. Você tá com quantos anos hoje? 54. 54. Você tem algum sonho do que você quer realizar, alguma coisa na sua vida ainda, que você ainda vai fazer? Ah, não. Se for nesse batidão, tá bom? Ah, tá. Não precisa mudar nada? Não. Tá bom demais? Tá. Se melhorar, estraga? Ah, estraga. Viver mais 50 anos tá bom, né? Mais 50, o quê? Mais 10 que viver tá bom. Só 10? É. Ô louco, mas aí você vai morrer cedo. Se você ver o estado que eu fiquei sábado aqui, ó. Ainda chega, ainda mais bonito que a gente chega dentro do posto de saúde de São Francisco. Ainda o médico devia pegar da xarope. Aí deu uns comprimidinhos assim. Aí você toma ele de 12 em 12 horas e leve esse vidro de perona, você toma. Se a febre aumentar, você toma 40 gotas dele, ó. Terça ou quarta-feira você volta aqui. Ah. Você não lembrou de tomar os remédios aqui do mato, não? Ah, mas tem, né? Mas a gente toma, né? Mas aí pode complicar, né? É. Que o bronquite, eu fui, igual eu falei pra um cara ali, o Zezinho. Que o Zezinho falou que aqui é um cambará de lixo. Isso, é. O cambará de lixo, eu tomei o cambará de lixo. Foi de laranja. Guaco, não tem? E guaco e botei benegripe na xícara e bebi. Mas daí o negócio foi feio. Aí o negócio complicou, mas eu fui parar lá naquele pronto-socorro de São Francisco. Eu achei que eu cheguei lá no pronto-socorro, era 4 horas da tarde, a hora que eu saí de lá era 9 horas da noite. O médico falava, não, ele só sai daqui se for, se ele tiver bom, se ele não tiver bom, ele não sai. Aí ele vai ser caminhado para São José mesmo, e eu torcendo, tipo, não fosse. Que mané levar pra São Zé, o quê? Leva lá, daí vai morrer de uma vez. Aqui já não morre. Agora sábado eu pensei que eu ia mesmo. Tava ruim mesmo? Sábado tava. Sábado eu vou te contar a verdade. Sábado eu... Falta de ar?
Fora de ar, vou te contar a verdade. A primeira coisa que aquela filha do jardim falou pra mim, ó. Eu sei, Pezão, que é duro. O cigarro é duro a pessoa largar de uma vez. Mas se você. Por isso você não faz meio de. Se você fuma 5, você fuma 2,5 por dia. Falei, bom, mas se for pra fumar, então já largado, hein? Que se 5 já não mata a vontade, agora 2,5 vai matar, daí. Aí eu falei, já vou ficar quieto, porque. Falei, o cigarro eu já fumo desde que eu tenho 7 anos. Não morreu. Bebia desde que eu tinha 7 anos. Não morri. Mas a pinga eu larguei. Não morri. Agora o cigarro eu não vou largar. Na hora que um morrer do cigarro, daí eu pergunto, ó, o cigarro mata mesmo? Se matar, eu vou largar a mão de fumar. Se não matar, eu não largo.